Bom dia, José. Seu carrinho aí, ó. Tem um carro aqui, não dá pra ver também. Ixi, não dá pra passar. Tá sujo, né? Então não tem luz aqui. O pneu tá ruim, ó, tá vendo? Mas ele é Continental. Conti Premium Contact. Não dá pra ver. Dá pra ver que tá ruim, acho, né? Meio gasto. Olha o painel dele. Olha, ele tem comando de volante aqui, ó. Tem esses botões aqui de volume e tal. Tem um computador de bordo, né? Tá marcando combustível baixo. Não, tudo funcionando. Tem o ar digital. Tem aquele espelho que eu te falei, que é o... Tem esse sensor aqui para quando dá um farol alto, né? Tem essa caixa que são sensores de chuva e farol, né? Crepuscular. Olha o teto do carro. Não tem marquinha, não tem sujeira, não tem nada. Alguns bancos. É meio escuro, né? Meio escuro, José. Não dá pra ver direito.